E o Ver Mais abre a semana com uma notícia que pode ajudar muitas famílias aqui da nossa região e até de outros lugares. Um grupo de pais formou a Associação Aldeia 21. É uma união de forças para apoiar as famílias que convivem com a síndrome de Down, como duas famílias que nossa equipe foi conhecer. Acompanhar o desenvolvimento dos filhos, seja na escola, em casa ou em atividades extras, é rotina comum da maioria dos pais. É também no caso das famílias do Pablo e do William. Mas para eles, algumas tarefas são essenciais desde muito cedo. Desde os 45 dias de vida, a gente iniciou com terapias. A gente teve um suporte muito bacana também, assim, né, para nos auxiliar, o que, que ele iria precisar no primeiro momento e tudo mais. Então, a rotina dele é de todas as manhãs ele ter alguma terapia, ele fazer alguma atividade que é específica para o desenvolvimento dele. À tarde ele vai na escola regular, né, e aí à noite, sim, ele tem esse momento mais com a nossa família mesmo. Na rotina do William, a escola é uma obrigação que ele cumpre com louvor no segundo ano do ensino médio. A segunda professora, um direito garantido por lei, é a mãe dele. Kelly se especializou para conseguir acompanhar mais de perto os estudos do filho. Também tem a questão de tu estar presente na vida dele mais tempo. É, trabalhando o dia inteiro, né? Tu ajuda a fazer a tarefa, tu tá em casa, mas é pouco tempo. Então, na escola, são 4 horas, estou ali dedicada pedagogicamente, né? E a gente precisa saber separar isso também, a questão profissional e pessoal. Mas eu afirmo que o ganho dele foi muito grande. E para garantir que outras pessoas tenham ganhos e acesso às informações, algumas famílias fundaram a Associação Aldeia 21. A associação, ela vem... de um anseio muito grande de nós pais, assim, né, de principalmente auxiliar outros pais no momento da notícia, quando eles recebem a notícia do corpo clínico de que a criança tem síndrome de Down. Então, passa por todo um processo que é muito difícil, né? Então, alguns pais vão reagir de uma forma, outros de outra, e a gente começou a perceber que a gente, enquanto mães, pais, famílias, a gente tinha muito a auxiliar esses pais, né? Porque a gente passou por todo esse processo. Então, eu acho que o objetivo principal, assim, ou o primeiro objetivo que a gente tem enquanto associação é de acolhimento. Várias coisas que aconteceram comigo ainda vão acontecer com vocês, né? E, de fato, a gente se sente, às vezes tu fica meio perdido, né? Desorientado, não tem um apoio, não sei para quem recorrer. Então, tu tem que ir aprendendo sozinho. Muitas vezes errando, né? E eu acredito que com a associação isso vai nos ajudar muito. É uma iniciativa inédita na região. A associação vem para engrandecer, né? E para fortalecer o vínculo do síndrome de Down. Em Chapecó não tinha nada semelhante, né? E eu acredito que com essa associação nós vamos ficar bem mais fortes e mais unidos, eu diria. Estamos todos brigando pela mesma causa. Todos lutando pelo mesmo objetivo. As pessoas enxergarem os nossos filhos com igualdade ou com diferenças como todas as pessoas têm, né? Então, eu acho que a nossa batalha ela vai ser muito nesse sentido, né? De desmistificar e de que as pessoas realmente percebam os nossos filhos não com estereótipos, né? Não colocando todos eles na mesma linha de pensamento, mas como pessoas individuais, únicas e diferentes como todos nós somos. Pablo e William retribuem todo o cuidado que recebem da família. Eu adoro, eu amo todo mundo. Melhor mãe, melhor professora. Viu que lindo? E para falar mais sobre a recém-criada associação, nós recebemos a presidente, Juliana Vinhas, que já está aqui comigo. Ju, muito obrigada por ter vindo. Fique bem à vontade mais uma vez aqui na Casa do Ver Mais. Me fala um pouquinho sobre o nome, né, que chama a atenção. Aldeia 21. Por que esse nome? Como é que vocês fizeram essa escolha? Fábio, boa tarde. Obrigada a toda a equipe do Ver Mais que abre as portas para a gente falar mais uma vez sobre inclusão, né? Sobre temas que precisamos fazer cada vez mais virem à tona. Então, o nome Aldeia 21 é porque juntos formamos uma aldeia, é isso mesmo. A ideia é dar essa ideia de coletivo, é dar essa ideia de união de forças e de esforços pelo bem da coletividade, pelo bem comum. É que nos associando, né, estando juntos, nós nos fortalecemos. Juntos somos mais fortes, juntos somos uma grande aldeia aí para nos ajudar, para nos apoiar, para nos acolher, para nos dar as mãos, nós, famílias, né, de pessoas com a trissomia do 21. E ela é a Aldeia 21
por conta da trissomia do cromossomo 21, né? O nome da Associação Desmembrado é a Associação pelas Pessoas com a Trissomia do Cromossomo 21, que, na verdade, é a conhecida síndrome de Down, mas que a gente traz à tona o nome mais clínico, mais médico, por conta de, efetivamente, ser uma alteração genética influenciada pelo cromossomo 21. Quando a maioria de nós tem 23 pares de cromossomos, né, que formam lá o grupo dos 47 cromossomos, as pessoas com a síndrome de Down têm um terceiro cromossomo 21, e é por isso que é chamada trissomia do 21. E cada vez mais a gente quer chamar a atenção para isso ser uma questão genética, uma questão lá na formação do bebê que acabou acontecendo essa alteração, essa diferenciação, né? E perder um pouco aí dos estereótipos, né? Como as mamães falaram, desmistificar aí alguns temas, mostrar que é mais uma questão biológica, da gente ter que incentivar mais os nossos filhos, né? Mudar um pouco as rotinas para o desenvolvimento deles, mas que também não é nenhum bicho de sete cabeças e que é tudo passível de lidar e que eles podem e devem, sim, estar inseridos e integrados na sociedade como um todo. Pois é, Juliana, uma das mães falou ali, todos somos diferentes. Exatamente. Né? E é o que vocês buscam, né? Que todos sejam tratados iguais, porque todos somos diferentes. Mas a ideia da associação em si vem desse anseio dessas mães, vocês se encontram, né? Porque eu falei vocês, porque a Ju, a gente já falou aqui, mostrou a família da Juliana aqui, que ela tem que escrever um livro sobre o assunto, daí tem a Luísa, né? Então a gente fala vocês por isso. Mas enfim, tem essa necessidade realmente de vocês conversarem sobre isso, de nós todos conversarmos sobre isso também, né? Eu acho que são dois, dá pra chamar de dois momentos, sabe? Um é enquanto família. Então eu sou mãe de uma menina com síndrome de Down, ela tem 6 anos, então quando ela nasceu e quando nós recebemos a surpresa da trissomia do 21, sentimos, entendemos a necessidade desse acolhimento, dessa troca de informações, de conversar com famílias que passassem pela mesma situação, por situações parecidas com as rotinas que a gente estava vivendo e que eram completamente novas, né? Que dissesse, olha, que tenta isso, faz isso, comigo funcionou assim, né? Desse dicas pra gente de como vivenciar da melhor forma possível essa nova situação. Então isso é muito importante, né? É muito importante ser aldeia para poder ajudar uns aos outros. Então acho que a partir dali nós fomos aprendendo também a ajudar outras famílias e vendo o quanto é importante, desde o momento da notícia, né? Como dar a notícia, como tudo acontece às vezes dentro da gente quando a gente descobre que o filho tem a trissomia do 21 e depois ao longo da vida, as rotinas, o acompanhamento. É muito importante para a gente estarmos próximas umas das outras, mães, pais, tutores em geral, das crianças que têm síndrome de Down, para esse acolhimento, para essa troca, grande troca de informações. Mas também é muito importante que nós não estejamos isolados nesse meio, né? Nada de segregação. A ideia é realmente a integração, é a inclusão. É podermos estar conversando sobre os nossos filhos num grupo que talvez possa nos entender um pouquinho mais e nos ajudar um pouquinho mais, aí que as pessoas tenham experiências parecidas, mas também, com certeza, estarmos aí vivenciando tudo que a sociedade em geral pode nos proporcionar e que tenhamos amigos, conhecidos, colegas e todo mundo falando também sobre isso e naturalizando esse processo, que também é muito importante. Ju, como é que a associação vai agir na prática, né? Você falou ali, e no seu livro também fala, de como foi a descoberta, né? Que você falou agora que é um susto, não deixa de ser um susto, né? Uhum. Vocês pretendem agir em maternidades, em consultórios? Como é que vai ser na prática a ação da associação? A gente pretende começar em sensibilização direta com as famílias, né? O compartilhar de histórias, a gente já tem aí a previsão de roda de conversa para falar sobre daqui para frente, para a gente se reunir e botar para fora mesmo, né? Chamar lá algumas equipes de profissionais que trabalham com crianças, ó, fisioterapeuta, psicólogo, psicopedagogo, enfim, que trabalham com as crianças com síndrome de Down, fonoaudiólogo, para, olha, a gente se sentiu assim quando soube, como que você recebe as mães e os pais? Né? Como que recebia antigamente? Como que recebe hoje? Mudou, não mudou? Como que tu te sente para auxiliar essas famílias? Sente fortalecido? Precisa de nós mães
quando recebe, para dizer, olha, né, dessa rede, a gente pode ir lá sim e auxiliar nisso, nos indica, chama. Então, eu acho que tem muito disso, assim, desse compartilhamento e das pessoas também estarem abertas. E a gente gostaria muito, é o nosso sonho, assim, é entrar mesmo nos hospitais, principalmente, para esse primeiro impacto, que eu acho que depois que ele passa, as coisas fluem mais naturalmente. Essa disposição de vocês já é muito importante, já é um grande passo, né? Vocês precisam de parcerias ainda, Ju? Você falou agora de, né, de psicoterapeutas, de médicos mesmo. Vocês precisam ainda? Como é que faz? Vocês estão buscando, né, esse apoio geral ainda? Todas possíveis, né, Fábio? A nossa associação tem um mês. Então, assim, ela foi constituída oficialmente em Assembleia Geral há um mês. Então, a gente ainda está em fase de construção dessa história, né? E de uma construção muito recente, né? Então, todas as parcerias, a partir de agora, nós estamos fazendo os cadastros das famílias, né? Que têm interesse em participar da associação, em receber esse acolhimento, as informações, né? Então, e dos profissionais também. Então, toda ajuda é bem-vinda. Dá para nos contatar através da nossa página no Facebook, que é Aldeia 21. E também tem o contato no e-mail, que é o aldeia21@gmail.com. Isso, tá ali na, vamos colocar na tela de novo, tava ali há pouco, mas vai ficar na tela de novo. Tanto famílias quanto profissionais, tanto no e-mail, que é aldeia21@gmail.com. aldeia21cco. Desculpa, agora peguei a colinha ali na tela. @gmail.com. aldeia21cco@gmail.com e também na página do Facebook da Aldeia 21. Também dá para acessar a gente por lá. Ju, e tem uma programação bem específica essa semana, né? Dia 21 é o dia internacional do síndrome de Down, é isso, isso, né? Isso mesmo. Aí vocês vão aproveitar para já chamar a atenção de todo mundo e fazer um barulho aí. Como é que vai ser? Isso mesmo. Então, no dia 21 é o dia internacional da síndrome de Down, que foi criado justamente para dar essa visibilidade às pessoas e às famílias com síndrome de Down, né? E para mobilizar de alguma forma. Eu tô com a minha colinha aqui da programação. Então, no dia 21 mesmo, em Xanxerê, vai ter uma palestra com o tema Alterações Comportamentais, Desregulação do Humor na Infância e Adolescência, que vai ser ministrada por uma psiquiatra, a doutora Lidiane, né, uma psiquiatra infanto-juvenil, é aberto ao público, a entrada é 1 quilo de alimento que vai ser doado para a instituição. Onde vai ser em Xanxerê? Tu tem na colinha aí? Vai ser no auditório da Associação Comercial de Xanxerê. Tá. Então, é legal que todo mundo participe, né, entrada gratuita. Acho que é importante a gente falar mais sobre nossos filhos, como eu tenho dito, e ouvir mais também, acho que vai ser um momento bem legal. E no domingo, a gente está chamando todas as famílias, em geral, que têm crianças com síndrome de Down, principalmente, mas as que não têm também. A gente quer fazer um evento bem de integração mesmo, com muita alegria, com muita diversão. Vai ser no domingo, dia 24, a partir das 14h, no Ecoparque. O que vai ter? Vai ter brinquedo inflável, vai ter cama elástica, vai ter piscina de bolinha, vai ter carrinho de pipoca, vai ter pintura facial, vai ter música, vai ter muita alegria. A ideia é justamente que as famílias se aproximem através desse evento, que a gente possa fazer uma grande reunião, um grande encontro das famílias, de todas as pessoas de Chapecó e região que queiram vir, que tenham familiares com a trissomia do 21, a síndrome de Down. É aberto ao público, é gratuito, mas que todas as famílias, a comunidade de Chapecó e região em geral, também possa estar com a gente lá no Ecoparque, fazendo essa grande brincadeira e esse grande momento de confraternização. Tá certo, então, incluir todo mundo, né? Exatamente. Domingo, a partir das 14h, no Ecoparque. Juliana, muito obrigada por ter vindo. Parabéns pela iniciativa, né? Obrigada. Você, a todos os pais, e conte sempre com a gente aqui. Muito obrigada. Sucesso na associação. Obrigadão. Até a próxima. Então, o Ver Mais faz um intervalo bem rapidinho e já volta. Depois a gente vai falar de pele, se você quiser.